um hospital psiquiátrico. Ótimo, isso é tipo totalmente... Bizarro? Não, só assustador. Beleza. Você vem comigo, querido? Parece mágica. Vamos lá, a gente consegue sair daqui desse jeito. Você tá bem? É. Obrigada. Olha, é melhor você ir primeiro pra me proteger. Quase. Tô ficando meio tonta. Não olha pra baixo. Ai. Ok. Ok. Mamma mia, ainda bem que acabou. É, pode crer. Não funcionar. O quê? O rádio. Vai funcionar. Mas e se... Não, precisamos de um plano. Talvez a gente possa descer. Descer o quê? A montanha. Tá falando sério? Qual o problema? Não é tipo flutuar no céu. Tá quase na mesma, é escuro demais. Ei, eu espero que a gente não precise. Acha que o psicopata vai simplesmente desistir e fugir? Não. Mas vamos encontrar um lugar seguro e se esconder. Esperar passar. Vai ser bem mais fácil resolver tudo isso de manhã. Desde que não seja no chalé. É pra lá que ele acha que nós vamos. Um tempo depois, os mineiros vieram para minerar a montanha. Até que um desabamento prendeu. E foram levados à loucura. Assassinos. Comendo. As luas e várias caçadas. Eu finalmente consegui. Não pude salvar suas...
Aí, esse é o telefone da Beth. Eu achei que a polícia, tipo, tinha varrido a área. Pelo visto, não acharam isso. Onde pisa por aqui, ele. É, Matt, se eu tivesse alguma escolha, preferiria não passar a noite caindo para a morte do topo de uma montanha. Pessoal, o que estão fazendo aí fora? Me assustando. Tá bom. Ah, fala sério, minhas roupas mesmo? Quem fez isso não vai ganhar presente de Natal, sério. Vocês mandaram muito mal. Muito mal. Mas que droga. Tá? Foi muito engraçado, ha, ha, ha. Olha essa manta andando por aí de toalha, mas agora é só...
queria acabar com isso, tá bom? Já chega! Vão devolver as minhas roupas ou vou ter que ficar de toalha o resto do fim de semana? Pelo jeito de toalha. Olha, vocês estavam tentando me assustar, adivinha? Conseguiram. Então, o que temos aqui? Vocês estão aí?
Nenhuma nova mensagem. Nenhuma nova mensagem. Onde vocês estão? Oh, isso tá estranho. Aí! Pessoal, qual é? Já chega disso! Eu não tô gostando mesmo desse silêncio aqui! Olá, Samantha. Creio que não terá muita sorte procurando Samantha. Você só verá o que eu quiser que você veja. E eu tenho muito pra lhe mostrar. Tá acontecendo! Abra os olhos. Ai, meu Deus! Ela é bem bonita, não acha? Um belo passarinho no banho. Você acha que ela tem alguma ideia do que está por vir? Acha que esses foram os últimos momentos felizes da vida dessa criatura? Você tá me mostrando isso? Por que está assistindo? Josh! Como se sente com isso? Meu Deus! O que você fez? Eu vou te dar 10 segundos. 9. Não, 8. Não! 7. Por favor, não! Sam! Não. Sam! Cala a boca! Merda! Tem bastante.